errado. Vem em casa de novo. Precisa de um gol para sair dessa situação. Tá fechado o Joinville. Tomou dele o Thiago Medeiros. Jael. Marcação do Naylor. Deixou para trás. Bom passe na frente. Vai sair na cara do gol. Ia sair na cara do gol. E olha quem chegava no campo de ataque. Thiago Medeiros dando uma de atacante. Por Marcial. É centroavante, mas está voltando para buscar o jogo. Passe do Albano na direita, em velocidade para o Eric. Chega do jeito que deu, mandou pela linha lateral. Thiago Medeiros, e que disposição ali. Dificilmente tem esse fair play, né, mano? Bola para Pingo. Por baixo, Thiago Medeiros. Balançou na frente da marcação para receber de volta Pingo. Na área, fez o cruzamento. E a cabeçada do Thiago Medeiros para mandar a escanteio. Cruzamento para a área, procurando o Adailton, Thiago Medeiros. Vem de novo a Portuguesa, sente o bom momento, vem Gabriel Xavier, bem por baixo Thiago Medeiros. Completa a zaga do Paraná, chutão na direção do Giancarlo. Chegou bem por ali o Thiago Medeiros. Carlos Alberto com o Memo. Aí o autor do gol descola esse lançamento para o Betinho. Correu, ganhou a jogada contra o Guti, entrou pelo lado direito, Thiago Medeiros fez o corte. Cobrança o Clebson, levantamento, subiu para cortar Thiago Medeiros. Rafael Cruz, passou Marconi. Aí Rafael prefere o cruzamento. Cabeçada de Thiago Medeiros.
olhou para a área, cruzou, rebate a defesa. Medeiros recupera na direita. Agora 41 minutos desse segundo tempo. Júlio César, lindo lance pela esquerda, cruzou para a área, tirou o Thiago Medeiros. Se mexeu ali na frente, Gabriel Xavier, ele encontra o alemão. Pro Gabriel, de primeira vem, Thiago Medeiros.